cidade de São Paulo leva a gente para conhecer outros lugares. Pode ser a Bahia e até a Itália. Metrópolis te convida a viajar por duas exposições que estão em cartaz. Jota Cunha, um artista que nasceu em 1948 em Salvador, ele entra na Universidade Federal da Bahia em 1965, mais ou menos, onde ele frequenta os cursos livres da universidade e ali ele frequenta esse ambiente do tropicalismo. Chega nos anos 80, mais ou menos, ele conhece o Ilê Aiyê, o grande bloco afro Ilê Aiyê, e ali ele começa a deixar a boca de cena e ele começa a fazer os grandes cenários, figurinos do Teatro Castro Alves. E ele se divide. Ao longo do ano, ele trabalha para o teatro e no finalzinho do ano, início do ano seguinte, ele se dedica ao carnaval, a fazer decorações públicas e, sobretudo, se dedica a criar as grandes estampas do Ilê Aiyê que o tornou tão conhecido. Por isso a gente conhece o Jota Cunha. Junto com o Ilê Aiyê, ele vai para Angola e na Angola ele conhece a técnica do pontilhismo e ele transforma o modo como ele pinta. Só que ao longo do tempo ele também transforma ainda mais quando ele integra na pintura dele, quando ele junta na tinta o pó de garrafa PET, pó de PET. O Jota Cunha continua ativo, então a gente vai até a próxima sala para ver o presente, é isso, o contemporâneo dele, é vamos, isso? Vamos lá. Aqui a pintura ganha realmente uma escala monumental. A gente vê, por exemplo, essas obras que são quase cenários. Ao mesmo tempo, ele também continua produzindo pintura, mas pintura sobre objetos utilitários, ou seja, é um sujeito que experimentou muito com os materiais. O canto do negro veio lá do alto. É belo como a íris, os olhos de Deus. Códice foi uma. Quase um muralismo mesmo daqui, né? É um grande painel, ele pensa muito nesses painéis públicos, né? Nesses grandes murais públicos. É uma obra que tem 3 metros de altura por 7 de largura. E eu digo isso porque cada quadradinho desse aqui tem 1 metro por 1 metro. Cada um deles, ele dedica a uma divindade do panteão afro-indígena brasileiro. Esta exposição explica aos brasileiros por que a gente tive aquele esplendor do Império Romano, do Renascimento, mas explica também até o design. São objetos achados nas tumbas de uma região da Puglia, que tem formas particulares e cores particulares, porque esses eram objetos criados pelo povo Dauno, que era um povo que vivia na Puglia antes dos romanos, e que influenciaram fortemente estes povos, recebendo também conhecimento dos gregos e dos romanos. E a gente está falando de que época, mais ou menos? Do século VI até o IV século antes de Cristo, então 2.500 anos, mais ou menos. A gente imaginou esta exposição como uma exposição imersiva. Você chega aqui no escuro, então vive a experiência de ver como os Daun, o povo Daun, colocava nas tumbas os mortos deles. Então são objetos que eles levavam na tumba para demonstrar a riqueza e a potência destas figuras ricas e importantes daquele povo. Esta é uma peça que fazia parte dos achados com o príncipe, o guerreiro, que é uma armadura completa, uma armadura que nunca foi usada propriamente, mas foi criada para ser sepultada com um homem, com este príncipe, este guerreiro. Esta é uma raridade, porque a armadura desta tem pouquíssima no mundo. Um vaso bem Dauno, com a forma aqui hierática, e é esta peça que é um pouco a forma quase mais popular do rosto, com a parte de cima que tem influência grega. Eram utilizados com a forma ritual,
provavelmente nunca foram usados como no dia a dia. Hoje em dia não é muito comum falar da morte, do além, não? Mas eles tinham presente aqui duas estátuas que eram colocadas aí ao lado das pessoas que tinham morrido. E tem esta que representa a desesperação e esta se interroga sobre o que tem no além. O Metrópolis de hoje fica por aqui. Nas nossas redes sociais temos mais conteúdos. Até amanhã! Para você ficar ligado em tudo o que acontece no programa Metrópolis, é só se inscrever no nosso canal. Aproveita e já clica no sininho que a gente te avisa sempre que tiver coisa nova por aqui.